O ato em homenagem à vereadora do PSOL, Marielle Franco, lotou a frente da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, no centro da cidade. O velório da vereadora e do motorista Anderson Pedro Gomes aconteceu na Câmara e foi fechado para parentes e membros do PSOL. Com cartazes e palavras de ordem, os manifestantes lamentavam o assassinato da vereadora e pediam justiça. Vieram jovens, trabalhadores, trabalhadoras, movimento negros e negras, que vieram de toda parte, inclusive de outros municípios do Rio de Janeiro, para prestar solidariedade e repudiar a forma bárbara como foi o assassinato da Marielle. Amigos do motorista também participaram do ato. Ela era uma pessoa Motivos de autoria dos maravilhosa, calma, assassinatos. super querida A por todo vereadora mundo, vinha trabalhador. denunciando a Todo violência mundo espera pedagógica. é menos violência. Marielle Franco era muito querida. Foi a quinta vereadora mais votada no Rio nas eleições de 2016. É reconhecida por lutar pelos direitos humanos, principalmente em defesa das mulheres negras e moradores de periferia. Ela também denunciava a violência policial. Paula Poncione, conselheira do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, disse que a morte da vereadora representa a morte de muitos que vivem nos bairros pobres do Rio de Janeiro. Uma mulher negra, moradora de favela, uma mulher defensora de direitos humanos. Muito provavelmente tem a ver com a militância dela, com a postura dela. A sociedade fluminense e carioca não merecem, né, que a gente tenha uma vereadora supervotada, morta, e morta nessas condições. A Arquidiocese do Rio lamentou o ocorrido e se solidarizou com as famílias das vítimas. O cardeal Orani João Tempesta disse que é necessário lutar pela paz. Conclamamos a toda a população, ainda mais, a dar respostas através de uma cultura de paz, sabendo valorizar a vida. E sabendo justamente conservar essa vida desde a concepção até a morte natural, passando pelos direitos das pessoas, pela promoção da pessoa, como a própria vereadora encontrou na Igreja Católica também, tantos passos nesse sentido para poder se promover, formar-se, né, que nós trabalhamos pela construção dessa justiça cada vez maior, de paz e fraternidade. Natália Trotti para a Rede Vida de Televisão.